Galera, voltamos aqui, né, com Free Facility, não é mesmo, Manolo? Eu tô morrendo. Tu tá vivo aqui na areia, mano? Eu tô morrendo. Sai daqui, não quero. Quer cachaça? Quero. Caraca, Aldo! O quê? É Yannick. Fudeu. Ok, não. Perdemos. É você. Gente, na última vez eu não consegui pegar ninguém. É, você pegou. Você Pedro, pegou, você ô Pedro, pegou, foi, você pegou ô Pedro, foi mal. Não sabia que você tava gravando. Pedro, foi mal. Pedro, foi mal. Foi mal, tá Pedro. Não. O quê? Aldo, então você é surda. Você não sabia que ele tava gravando. Não, achei que ele tinha dado pausa. Pausa. Yannick, tu preferiria ter um stand ou ter um Ramon? Gente, no final dessa partida aqui. Estende. Todo mundo morreu. Meu tio. Esse é o momento enquanto o Yannick passa do meu lado. Muito ruim no jogo, como besta. Motivo? Motivo? Yannick, que motivo? Motivo? De você preferir um estende. Sim, porque o estende eu posso usar debaixo d'água. Ramon, você não... Ah, é verdade. Como é que você vai respirar debaixo d'água? Você não é o Aquaman. Peraí, você consegue respirar debaixo d'água com um stand? Depende do stand. Caraca, tu é muito cara de pau. Tu vaza do computador, moleque. Eu não tô fazendo nenhum computador. Ok. Na partida. Ah, já fizeram esse PC, droga. Tô ruim nesse jogo. Tô ruim. Eu sou noob. Maria Luísa! É mais Maria, tá com Luísa. Não, ela é minha futura esposa. Problema seu. Quando eu se você é um genito e pede qualquer mulher que você tem em casamento. Tô zoando. Eu me importo com ela mesmo. Mas e a coroar e a Bia? Agora é hora de ficar de canto. Pedro, tu também tá pedindo pra eu xingar no seu vídeo. Ué, também tá pedindo pra eu xingar no teu. Gente, não se importem com ela, ela não é amiga de vocês. Pois é. Okay. E Pedro, caramba, não me lembra mais das duas, por favor. Ok. Cara, que eu sou muito bom nesse jogo, hein. Ok, a Maria Luz provou mais aí. Não, né? Sim. Aí sim. Ah, então parece que... Ai, ele passa do meu lado. Ele ainda me viu. Aldo, falta um, Aldo. Entendi. Tá. Eu sei onde tá, não é mesmo, Pedrinho? Opa! O Pedro foi pego. Vai tomar no cu. Meu Deus, agora eu entendi porque eu sou nível 51. Agora eu sei. Você é viciado em jogo? Gente, por que eu tô com uma vontade de beber uma laranjada com uma fatia de laranja no colo? Uma laranjada com uma fatia de laranja no colo? Suco de laranja! Gente, eu odeio umas pessoas que eu odeio, né? A Maria, ela é uma delas.
soluço. Tô comendo, Por isso que eu tô tomando água no copo. Ok, morri mesmo. Não fui eu, tá? Ferrou, maior problema desse jogo é no computador. Que merda! Aonde que essa pessoinha fugiu? Ô Pedro, pode falar merda no seu vídeo? Pode, merda não é palavrão? Mais ou menos, mais ou menos. Ou porra. Yannick, eu não te conheço. Oi, caralho. Ih, Aldo, faz PC, pelo amor de Deus. Prefiro não sair do meu canto. Meu Deus do céu, seu filho. Na verdade, eu tô procurando o último PC. Nossa, mas tem 7 computadores, mano. Cegueira tá como? Ai, que minha câmera tá bugada. Câmera do Aldo tá assim, ó. A câmera do Aldo. Morri! Gente, eu tô muito ruim nesse jogo. Câmera do Aldo. Você é melhor do que Ele tá camperando. Ele é fascinante. Quê? Tu já conseguiu chegar aqui, leve. Dez. Eu consegui chegar no dobro. É porque tu era viciado, né? É no 13, na verdade. Eita, eu fechei meu Roblox. Foi sem querer, querendo. Mas depois dessa, amor. Tá bom, vou entregar o... Não! O Yannick. Ele tá naquela sala que você me... encontrou. Caraca! Aldo, nem Aldo, é óbvio que não é aí onde você tá, né, Aldo? Caraca, Aldo, tá com medo. Oxi, o Aldo saiu daqui. Gente, alguém sabe por que o monstro não pode matar? Maneiro seu martelo aí, ó. Aldo! Ah, não. Aldo, aí é foda, né? Muito bom esse jogo. Gente, aonde que o Aldo fica? Na casa dele. Peraí. Na casa dele. Peraí. Na casa dele. Aldo, ele está vindo. É muito louco essa eco. Aldo, cadê você? Aldo, volta, Aldo. Eu vou falar onde ele tá. E Aldo, não vai não! Merda. Tá, mas eu fui bem. Vai. Tá,
Tá, eu fui bem, vai. Pelo amor de Deus. Então, gente, vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E ativa o sininho até a próxima. Vamos terminar essa forma bem triste. Porque sim. Porque sim, né? Então, aqui, ó. Tô aqui, ó. Acabamos. Perdemos algo. Eles vão.